Vamos lá. E aí agora, tudo certinho, gente? Elisandro, boa noite. Tô empolgado, mas não ouvi nada. Paulo Otávio, Amauri, Bruno Ferreira, Adalberto, Fredson, Cláudio. Isso aí, vamos embora. E agora? Tudo ok agora? Podemos ir? Manda ver? Olha aí. Vamos lá, esse áudio, meu Deus do céu. Tá Agora gravado sim. agora? Já era. Beleza. Fechado. Então, como nós íamos dizendo, vocês não fazem ideia, galera, da saga que foi 2017 até, né, esse momento poder chegar aqui para vocês. Boa noite, Felipe Rolim ali, Cláudio Ferraz, Adalberto, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Eu tava falando com o Léo, eu não sabia se era 6 da noite, era boa tarde ou boa noite. Léo determinou que é boa noite. É boa noite, Não é. é não? Simbora. Então aí, galera, qual é a questão que talvez eu fale pouco, né? Queria falar para vocês. Aqui a gente está comemorando aí 3 anos, né, de evolução no conteúdo a desenvolver para vocês. Isso começou na Tonicidade das Coisas de 2017, né? A maioria de vocês, quando viram lá aquela matéria do Fantástico, a gente estava começando aquele processo. Se chega hoje, Léo, e ver o desdobramento que a gente fez nesses 3 anos, cara, é muita satisfação, cara. É mesmo, Eu é gaguejo, gaguejo, eu gaguejo, uma na verdade, não jornada, sei se né? essa satisfação, porque foram muitos processos, né? É mesmo. E eu acho que a principal questão, cara, que eu quero hoje ouvir de vocês é: eu quero começar dando os primeiros 15 minutos, pelo menos, ou 20 minutos, para ouvir perguntas de vocês. O tema é exatamente esse, né? Como treinar a sua mente. Ontem a gente encerrou essa jornada falando sobre mindset através das lives de 5h55 da manhã no meu Instagram. E eu não sei o que é que aqueles que não estão participando pensam exatamente desse tema, como treinar a sua mente. Eu queria começar pelos que não estão vindo para a live de 5h55. Se eu te perguntar o que é que te impede, ou seja, você percebe que sua mente não funciona bem na hora de ser produtivo, o que é que te impede, o que é que te trava? Eu queria começar ouvindo quem não está vindo para a live, para a gente poder treinar aqui exatamente algumas questões que a gente falou, fazer um resumão de quem não pôde participar. Eu quero de alguma forma ajudar vocês nessa questão de mentalidade. A maioria pensa que é só ter técnica de desenho, livros de desenho, tempo, papel, tablet e vai estar tudo certo, né, Léo? Não é só isso, não, é muito mais coisa. É muito mais coisa, velho. É muito mais coisas. E quem está vindo, né, para a Live 555, eu acho que pode falar um pouco. Não vou perguntar agora para os que estão vindo, porque já conversamos muito pela manhã. Hoje eu quero falar, dar uma prioridadezinha para quem não está vindo, beleza? Então, mandem perguntas. 15 minutos. Vocês têm 15 minutos para fazer perguntas. A gente quer ajudar vocês aqui a como ter uma mente para ser produtivo, beleza, galera? Falando aqui, ó. Antes de começar, queria mandar um salve para Chico, que ele já mandou mensagem para mim pedindo Isso. para mandar um salve. Então, salve, Chico. Chico! Salve, Chico! Estão pedindo pra gente ir mais pra frente, Léo, aqui, para o áudio ficar melhorzinho, beleza? Beleza. Se aproximar aqui para esse áudio captar bem para vocês. Vamos embora. Pedi algo. Tava fazendo algo. O Pedro Ivo ali, ó. Tá um pouco baixo. Pedi algo, tava. Não, não perdeu nada. Só boa noite. Beleza? E agora? Está melhor o som para vocês? Podemos continuar, senão a gente se aproxima um pouco mais. Mexer Beleza? aí. Falem, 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 galera. O volume estabilizou aqui, Paraná, Paraná! Abração, Elisandro do Paraná aí, Diogo, Aze, salve, Tony, salve, galera. Boa noite, boa noite, boa noite. Vamos lá, vamos lá. Vamos aquecer esse negócio. Pergunta, eu quero pergunta. Como? Quais são as travas que você está tendo, não está conseguindo ser produtivo? Me fala. Hoje é sobre produtividade, mas eu não quero falar de produtividade daquela forma nervosa, Léo. Eu acho que eu tenho falado de forma muito, muito nervosa Não, sobre acho produtividade. que é interessante a gente tocar num assunto assim, que ao mesmo tempo que a gente bate muito na tecla de o cara tem que ser muito produtivo, tem que ter uma produtividade frenética, a gente pode ir também ao caminho que não é o oposto disso, porque você também está atrás de produtividade, mas Exatamente. você pode dizer que é um outro caminho, né? O que eu falei num vídeo recente que eu fiz para o Facebook foi que a produtividade ela se torna natural quando você sistematiza. Então, o que eu vou, todas as respostas vão girar em torno disso, que é sistematizar.
E para sistematizar, a pessoa precisa se conhecer. Entende? O meu sistema não necessariamente vai funcionar para você. O É seu não verdade. necessariamente. Entende? Acho que é realmente importante até reforçar um pouco disso, que é falar de que cada pessoa tem o seu ritmo próprio, né? Exatamente, exatamente. Agora, quando você entende o seu ritmo e desenvolve sistemas que te auxiliam, exatamente como você pode se tornar produtivo, não porque está fazendo muito mais coisa, mas porque foi mais metódico. Entende? O método tem que ter muito a ver com a pessoa. Por exemplo, para quem está querendo produzir quadrinhos, né, para as grandes editoras. Uma coisa é a produção diária, que no caso que eu estou falando já há muito tempo. Produção diária, mais importante, ao meu ver, para você se credenciar para o mercado, não são amostras. Amostras são necessárias, você vai precisar fazer para os agentes e tudo mais, mas as amostras, se elas tiverem sido feitas num time, fora do time de mercado, você vai poder pegar o primeiro trabalho, mas quando o cara te mandar o roteiro, se você não souber interpretar, acabou. Então, o que credencia o cara é o ritmo que ele desenvolve na hora de fazer os layouts. Sendo que 60 gestuais por dia, que é a média que vai dar aí 15 figuras humanas por página, 4 páginas de layout, porque você vai ter 5 dias para fazer 20 páginas de layout. Esses 60 gestuais é a métrica. A outra coisa é o quê? É exatamente o seu ritmo pessoal. O horário que você é mais produtivo, ou se você começa a criar uma rotina nova para poder atender exatamente, alcançar aquele tipo de objetivo, né? Eu acho que além disso, tipo, de você ter uma métrica que você pode realmente você definir como meta, tipo, a métrica ser a meta, Sim. assim, se eu quero estar no mercado, eu preciso fazer Exatamente, X. exatamente. Mas hoje eu não consigo. Sim. Por que que você não consegue? Realmente é essa questão do cara se autoconhecer mesmo. Você tem que trabalhar muito essa questão do autoconhecimento, saber quais são os seus pontos fortes, os fracos, Exatamente. onde você pode trabalhar em cima disso para você conseguir atingir essa meta. Isso Exatamente. envolve muito o que tu falou realmente dessa questão de mudança de comportamento, focando nessas metas. Exatamente. E aí é que onde eu tento dar um complemento, vejam que aqui no YouTube, tá, galera? Eu sempre tento focar mais na questão mais técnica, mas isso aqui é um complemento da Live 555, onde eu estou falando o quê? Que esse autoconhecimento você não tem focando só no desenho. Não é aquela coisa, vou me conhecer para melhorar no desenho. Não, vou me conhecer para melhorar como pessoa, cara. Entende? Então, isso é que eu estou trabalhando lá no, na Live 555. Agora, aqui, além dessa questão que você falou, que é entender o próprio ritmo, outra coisa que vocês vão ver hoje, que eu vou dar um preview geral, assim, um resumão do que foi essa semana lá na 555, é depois que o cara atinge essa métrica, ainda tem a questão de quê? De lidar com situações adversas. Então não basta só ser ágil, não basta só conseguir alcançar a métrica, é estar preparado para imprevistos, Sim. para intempéries. Por quê? Porque eles vêm. Então vamos lá para as perguntas aqui. A primeira pergunta é: fala de que horas outros falam de horas, outros de técnicas, o que realmente deixa produtivo? A Mauri, acho que a Mauri falou alguma coisa aí em cima. Aí, Vinícius Andrade. Vinícius Andrade, vizinho, entrei, vamos embora. Ó, é a pergunta aqui, a Mauri, falam de horas, outros de técnicas, o que realmente deixa produtivo? Acho que tem gente que fala de hora, tem gente que fala de técnica, o que realmente vai ser mais produtivo? É Exatamente. técnica ou é hora gasta? As Não duas. sei, se puder, a Mauri, né? A Se puder Mauri. escrever, elaborar um pouco mais a pergunta, vai ajudar a gente a dar uma resposta mais certeira. Exatamente, mas se eu entendi isso, né? Uns falam de horas e outros falam de técnicas. É as duas coisas. Porque, por exemplo, cara, não tem segredo para você fazer uma boa página. Uma boa página vai te tomar aí, no mínimo, 1 hora. Eu tô falando dos caras mais rápidos, hein? Eu acho que talvez o que assuste um pouco realmente na palavra técnica é porque a gente leva a técnica como uma coisa muito profissional. A expressão técnica, tipo, é um técnico de um atleta, tipo, o cara é extremamente técnico no MMA, o cara que é tipo, Exato. é um exímio lutador que domina a técnica em si. Mas técnica nada mais é do que método. Exatamente. Exatamente, para resolver um problema. Você vai ter um método Exatamente. de trabalho que vai
Por exemplo, você vai trabalhar menos horas utilizando determinado método, você vai atingir um resultado mais. Por exemplo, você precisa produzir, sei lá, de repente você precisa produzir 5 ilustrações no dia. Aí você vai usar um método que seja que você consiga produzir as 5 no, na janela de tempo que você tem. Exatamente. E aí eu acho que uma das questões, Léo, o Elisandro ali já está começando a falar que era uma coisa mais dentro dele. Ele começou a ver Léo, falou ali, ó, Tony, meu principal entrave era eu mesmo. Mas de um mês para cá, criei uma agenda de estudos semanais e sinto que isso me ajudou bastante. Como você sempre fala em anotar, isso ajuda mesmo. Sim. Ou seja, vamos começar do começo, que é entender como o cérebro funciona. Tenta lembrar de três coisas que você falou há 3 dias atrás para fazer hoje. Você não lembra, cara. Pô, velho, eu queria fazer aquilo. Caramba, passou semana e eu não fiz. Caramba, passou um mês e eu não fiz. Caramba, pô, velho, acabou o ano e eu não fiz. Por quê? Porque não anotou e não traçou uma meta. O cérebro, guarda isso, o cérebro só transforma em inconsciente aquilo que você tornou em uma, transformou em uma atitude clara para ele. Falar é uma atitude, é. Só pensar, ele não transformou aquilo em algo concreto, entende? Suficiente para ir para o seu inconsciente. Por que é que a gente sonha tanto tudo que a gente faz? Joga bola, MMA, se o cara for treinar, desenhar, correr. Você sonha muito as coisas que você mais pratica, está internalizando. Então, para tornar aquilo dali, ó, inconsciente, você tem que anotar. Aquilo tem que se tornar uma meta para você, entende? E principalmente quando você estabelece data aí, cara, melhor ainda, entendeu? Sim. Então, primeira coisa a entender, para se conhecer é preciso começar a escrever. Para se conhecer é preciso começar a escrever e escrever principalmente, que eu passei lá, primeira review que eu, uma revisão que eu tô aqui do 555 é, cara, escreve tudo que está te bloqueando. Primeiro, do ponto de vista emocional. E depois, do ponto de vista profissional, ou seja, cara, não estou conseguindo fazer layouts. O que é que está me travando aqui? Não consigo criar cenas amplas. Não consigo variar nos ângulos. Anota tudo isso. Isso, por exemplo, para quem me manda, cara, anotações, seja no direct, seja no messenger, eu dou atenção quando o cara manda o que ele está praticando do que eu estou dando dica. Se o cara manda um monte de pergunta, mas ele não está praticando o que eu estou dizendo, pô, velho, como é que vai ser? Aí eu vou falar, ele vai ouvir, vai se emocionar, tal, mas se não transformar em ação, não vai gerar resultado. Eu estou aqui para gerar resultado, entendeu? Então, primeira coisa é isso, cara, escrever, cara, escreve o que é que está te travando. Escreve, pô, velho, a primeira coisa, na verdade, que eu falei lá é eu acreditar. Se você não acredita que você tem a capacidade de se tornar tal profissional, você só vai tentar. Então, se você só tentar, cara, é só uma questão de tempo para você se frustrar e outro se frustrar. Entende? É aquela coisa mais ou menos tipo assim: pô, vou ver se dá. Quem sabe eu nasci para isso. Mentalidade fixa. Achar que você nasceu para isso. Ninguém nasceu para nada. A gente nasceu, o cérebro só está cuidando de resolver. Ele nasceu para Nem, morrer. é, a gente nasceu para morrer. Boa! A gente nasceu para morrer. Então, o que a gente vai definir a partir de enquanto tá vivo, né, Léo? É a gente, cara, que tem que decidir. Entendeu? E a gente decide a partir das paixões e tal, mas tem que ter exatamente clareza do que é que te motiva, tem que acreditar, vencendo muitas crenças negativas, como eu falei bastante, e a gente vai avançar daqui a pouco. Mas uma primeira pergunta, exatamente isso que aqui o Alexandre falou, anota, cara. Anota o que é que está travando, que a gente vai trabalhar tudo isso aqui. Nessas últimas semanas estou mantendo um pique de estudos, agora é manter isso a longo prazo. Isso aí, Elisandro. Maravilha, cara. Pedro Ivo, exatamente. Tipo expert. Técnica e foco, disciplina mesmo, são o que levam o profissional a cumprir prazos. Quero comentar aqui essa fala do Carlos Andrade, Carlos Vinícius Andrade. Técnica e foco, disciplina mesmo, são o que levam o profissional a cumprir seus prazos. Eu vou falar, baseado num review que eu estou falando do 555, que é que faz com que você seja disciplinado. Anota, tá? Anota isso. Recompensa. Qual é a tua recompensa? Você tem clareza da quantidade de recompensas que você vai ter em troca de ser disciplinado? Como eu ia falando, isso é uma coisa muito básica. Poxa, velho,
quero me determinar, por exemplo, a acordar cedo. Qual é a recompensa? Se eu não tenho claro a recompensa, isso não vai servir para mim. Quero ser mais, sei lá, concentrado, sei lá, em livros XXX. Quero me tornar um leitor, por exemplo. Quero me tornar um leitor. Qual é a recompensa? Se você não tem claro isso, o seu cérebro não tem, cara, exatamente o quê, ó? O que é que ele vai provar? O que é que vai deixar a boca Qual é a salivando? vantagem que você vai ter fazendo isso, Qual é a né? vantagem? E outra, tem que ser uma recompensa altamente satisfatória. Então, a mente produtiva, ó, como treinar a sua mente para ser produtivo? Qual é a recompensa de ser produtivo? Antes da produtividade vem a disciplina. Qual é a recompensa de ser disciplinado? Eu vou falar aqui algumas virtudes, por exemplo, algumas recompensas de atuar nesse mercado, por exemplo. Uma das grandes que eu falo é a possibilidade de trabalhar em casa. Isso para mim não tem preço, Léo. Cara, poder ver minha filhinha crescendo, cara, sabe? Todo dia acordando, vê lá, bom dia, papai, me dá um beijo, você também, né? E tal. Cara, você faz ideia do que é que os caras que saem, sabe? 5 da manhã, às vezes, de casa. Sai de manhã, o filho O está filho tá dormindo ainda, ou dormindo. está indo para a escola. Chega em casa, o filho já está dormindo. Entende? É. Aí vai lá para outra virtude. Cara, você trabalhar com o que você ama, velho. A tua filha, minha filha, vou dizer para vocês aqui, acho que eu conversei contigo um tempo atrás. Minha filha chegou para mim e disse: Papai, por que você trabalha tanto, papai? E eu disse para ela: Filhinha, por muitas coisas. Primeiro, porque isso me dá a sensação de que eu tô vivo. Eu amo isso. Eu gosto muito disso. A maioria que não ama o que faz, o quê? Ah, filhinha, porque tem contas para pagar. Aí o que é que tá criando na mente da filha? Poxa, a função do papai é trabalhar para pagar as dívidas. Na cabeça dela, é isso, para isso que serve o trabalho. O que é que você está fazendo? Está criando uma filha, um filho que vai crescer para fazer de tudo para trabalhar e apenas pagar as Para contas. pagar as contas. E não precisa ir tão longe, não é só uma filha, você já está fazendo mal para si mesmo. Você tem Exatamente. essa mentalidade, realmente é uma coisa que atrapalha muito, principalmente nessa questão de você estipular meta, de você buscar uma recompensa do que você está Exatamente. fazendo. Exatamente. Então, quando você diz, cara, eu quero trabalhar com o que eu amo, velho. Eu quero que minha filha olhe para mim e diga: Papai, ah, filhinha, tô aqui maravilhado que eu tô fazendo o que eu amo. A sua filha vai querer fazer o que ela ama. Entende? Então, isso é só uma das coisas. Cara, agora, além de trabalhar com o que ama, questão de valores. Muita gente já me falou: Ah, Tony, mas poxa, eu tenho a capacidade de poder passar um concurso. Cara, se você no concurso vai se realizar como pessoa, vai lá. Porque eu digo, no quadrinho você vai ter uma faixa aí inicial de, sei lá, página aí a 300 dólares, a 350 dólares, nas editoras, que vai ser ou 6 mil, 7 mil dólares, que vai dar 20 mil se o dólar tiver a R$ 4, tudo mais. 20, tem concurso que dá mais, muito mais que isso, né? 30, 40 mil e tudo mais. Mas a maioria dos caras que eu vejo concursado não se sente tão feliz assim. Não estou julgando todos, tem muitos que se sentem realizados. Mas é você encontrar a sua satisfação. Depois disso é você entender, pô, velho, quantos empregos no Brasil ou no mundo eu poderia ter esse salário? Um médico, para fazer um valor alto, é 3, 4 hospitais, pancada, já conheci muitos, Dando plantão quase que dando plantão diariamente, é. diariamente, e os que fazem feliz, ó, parabéns, velho. Mas eu estou fazendo comparações aqui nessa parte de renda. Então, como eu já fiz outras vezes os cálculos, você consegue fazer R$ 1 milhão em 5 anos, nesse caso, né? O cálculo que eu fiz. Então, falei de poder viver perto da sua família, fazer o que ama, ser bem pago por isso, né, Léo? Aí eu vou colocar a minha agora, que eu falei pra filha. E além de tudo isso, filhinha, disse pra ela: Filhinha, eu estou podendo ajudar outras pessoas a viver do que amam. Eu fui ajudado. Pessoas me ajudaram, me deram suporte, me deram mentoria, me deram trabalho. O mínimo que eu posso fazer é contribuir também para que outros tenham essa possibilidade. Aí eu olho para minha filhinha, eu vejo os olhos dela brilhar assim. Sabe o que foi que ela me respondeu? Papai, eu posso te ajudar nisso? Eu posso te ajudar a desenhar? Cara,
sabe, isso chama o coração na hora, esse caraca, velho, é isso, entende? Então, tenha claro, cara, qual é a recompensa. Se você não tiver uma recompensa satisfatória é, sabe, salivatória, né? Sabe, dá saliva na boca, você não vai enfrentar a disciplina. Entende? É como malhar. Se você não tiver claro exatamente o corpo que você quer ter, ou sei lá, ou saúde e tudo mais, você não vai enfrentar meio mundo de treino, entendeu? Então tenha claro isso, cara. Pensar lá na frente e ir regredindo ajuda muito. Oh, o Mark aqui, ó. Tava na live 5, 6, 5. Depois que pensei dessa forma, me ajuda a saber o que fazer agora. Exatamente isso. Ou seja, fazer o roadmap, que é você projetar o seu ponto de chegada mais distante. E ao invés de você ir do agora para a chegada, que gera uma ansiedade enorme, tipo, você, pô, quero chegar na Marvel, qual é o próximo passo? Dominar gestual. Caraca, velho. Pô, velho. Depois gestual. Aí, luz e sombra no layout, como eu tava falando agora há pouco com a Clube de Associados, né? Caraca, bicho, aí luz e sombra, e 20 páginas de layout. Aí vai aquele monte de coisa, fica muito pesado. Mas quando você vai partir da chegada, você está partindo da recompensa e vem. Qual foi o O último que é que eu passo? preciso fazer para chegar aqui? E qual Aí, foi o então, antes. penúltimo passo, né? E Aí, antes disso. e antes disso, antes, cara, vira uma viagem agradável. Porque você está partindo de onde? Da recompensa. E tudo. Tem uma pergunta interessante ali do Alessandro ali. Por que a live é às 5h55 e não às 6h? E às Ah, 5h50? então, olha só, eu não sou cabalista não, tá? Mas essa questão de 55 para mim foi bem interessante, porque eu disse, pô, velho, eu vou colocar aqui, olha, eu quero colocar uma coisa marcante, assim. E eu estudo um pouquinho de marketing também e tal, como você criar algo que a pessoa seja atraída pela curiosidade também, né? E aí eu disse, pô, velho, exatamente, números repetidos, eles geram muita curiosidade. Por quê? Ou seja, é aquele segundo mínimo que dá a impressão que só ele foi um segundo fechado e que vai bater tudo para se repetir. Todo segundo é único, né? Mas aí a repetição gera essa coisa de que, cara, só pode ser naquela hora, entende? Porque se fosse caso dessa, você poderia chamar a live de 5 para 6. Exatamente, 5 para 6, né? Mas o 555 é exatamente que gera essa sensação, isso do ponto de vista visual, né? De que só pode ser naquela hora, é uma repetição, entendeu? Então, tem outras questões também, depois que eu fui pesquisar, que é interessante, que é sobre o que eu acredito sobre. Acredito a partir de pesquisas, tá, gente? É sobre métrica de atuação no mercado, que é uma média de 5 anos para você colocar a cabecinha de fora. Eu falo muito disso dentro do curso. 10 anos para você se tornar uma referência, ou seja, mais 5. E 15 anos em média para você se tornar quase que uma referência, digamos, um gabarito, né, dentro do mercado. E 20 anos para você ser uma sumidade, né? Então tem também esse princípio, e além de outros princípios, por exemplo, cinco fala dos 5 sentidos, né? E 5 sentidos fala de plenitude. Então você está totalmente ali, né? A questão também do corpo totalmente aberto, né? Braço aberto, pernas abertas, você gera um pentagrama, né? Também é um pentágono, também é bem interessante. Tem cinco dedos, né? Cinco dedos, né? 5 dedos da mão, 5 dedos do pé, que é o que gera apoio e capacidade de apalpar as coisas. Então eu gosto muito dessa simbologia, não necessariamente da numerologia, mas da simbologia dos números eu gosto. Ali, cadê? Deixa eu ver o que mais. Técnica e foco. O O Fernando formato da base. colocou. Há alguns anos eu travei meu estudo várias vezes por medo de estar estudando errado. Focava em estudar um estilo sem ter o domínio da base inicial. O curso ajuda a ter uma linha de estudo. Exatamente, Fernando Damasio. E uma das coisas que eu vou te falar, estou falando bastante isso, vou ficar repetindo para solidificar. Se o seu foco é entrar nas grandes editoras, ou mesmo nas pequenas, escalando e tal, apesar de eu aconselhar, fazer o possível para ir direto para as grandes editoras, do ponto de vista profissional, da atuação profissional, o foco não é o estilo inicialmente. É bom ter um estilo marcante? É. Mas se você tiver um estilo marcante, mas você não tiver o ritmo de mercado, você não vai conseguir entrar. Porque o cara vai te passar, o agente vai te passar uma amostra, um teste, um roteiro, você não vai conseguir entregar, o estilo bonito não vai valer de nada. Manda o teste com o estilo bonito, você levou um mês para fazer um teste de 5 páginas, ou seja, fez um teste bonito, fora do ritmo habitual do mercado, você vai mandar para o agente. O agente vai te perguntar em quanto tempo você fez, você mentiu, você está ferrado.
Se ele não pergunta e você deixa passar, ele manda para o editor pede uma amostra para você pegar o primeiro trabalho, primeiro roteiro vem, você tem uma semana para fazer 20 páginas de layout. Se não conseguiu fazer os layouts, perdeu a oportunidade. O estilo não vale nada novamente. Então, do ponto de vista prático. Só ver essa pergunta do Amorim, logo, tu tá falando de 20 páginas? 20 páginas é o máximo ou o mínimo? Nesse caso, serve para todas as editoras? Sim, 20 páginas é o volume médio mensal. As revistas são feitas mensalmente e as revistas têm em média de 20 páginas. Quase todas, tá? 20 páginas. Acho que na verdade não é nem o máximo ou o mínimo, você pode dizer que é o padrão, É o padrão. É o padrão, né? É o exatamente. padrão. Exatamente. Você pode até chegar eventualmente a desenhar menos páginas, mas por questões que seriam realmente alheias ao seu trabalho. Você tem que se Exatamente. programar realmente. Se quiser entrar no mercado, principalmente de comics americano, tem que estar desenhando essas 20, 21 páginas mensalmente. Exatamente, exatamente, exatamente. Eu diria, sério, eu diria, mesmo você tem essa métrica de 20 páginas que é a média do mercado, que você tenha em mente que é bom ter uma habilidade para fazer no mínimo 3 por dia. 3 por dia. Todo dia, Tony? Não. Mas é que, Eventualmente, né? eventualmente. Por quê? Porque há aqueles casos onde aparece um trabalho logo no começo. Porque um artista adoeceu ou está em luto e precisa de alguém para completar aquela edição. E às vezes esse aviso vem já nas últimas horas, faltando 2, 3 dias para fechar a edição. Aí tem um cara novo, tem um estilo bom que coaduna com aquele estilo do cara que é o artista principal. A gente chama de fill-in, o cara que vai completar, né? Preenchimento. O cara chama. Quantas horas você vai ter para fazer aquele layout de 3 páginas? Você vai ter 2 horas, 3 horas. Aí mandou, foi aprovado o layout. Você tem um dia para fazer as 3 páginas para fechar. Você fez, bateu, entregou, cara, você ganha um credencial enorme dentro da editora por estar pronto para fazer 3 páginas em um único dia, entende? E é assim que você galga, entende? Confiabilidade dentro das editoras e nesses casos, tá? E são muitos os casos que você, no começo, você precisa estar pronto para ser como fill-in, tá? Então. Ah, cara, eu esqueci da live. Pô, Cazuto! Caramba, queria tanto assistir e perdi, mas vamos lá. Braga, oi, e aí, Braga? Aê, Braga, vamos embora. Aqui, ó. É como aplicar essas valiosas dicas para o investimento num projeto pessoal, como um quadrinho autoral, buscando uma carreira como autor. Quem? Por favor, ah, tá. O ah, tá. Ah, tá. Por favor, ah, tá. Me fala teu nome, que eu gosto de decorar o nome das pessoas para me comunicar, beleza? Então só, mas vou dando umas dicas aqui, tá? Então, dicas valiosas para o seu projeto pessoal. Primeira coisa é você definir o que é que você já consegue produzir. Você consegue produzir uma página por dia? Duas por dia? Seja lá a quantidade que você conseguir produzir por dia, você consegue manter essa produtividade frequente, consistente durante 1 mês, durante 2 meses, durante 3 meses? Avalia isso. Consigo fazer uma página por semana dentro do meu ritmo e dentro do tempo que eu tenho, porque eu tenho estudo, tenho inglês, tenho faculdade, tenho isso e tal. Qual é o teu tempo? Quanto tempo você tem? Avalia isso, faz o levantamento. Vamos supor que você chega com eu consigo fazer 5 páginas por mês. Para fazer um projeto autoral, para ser financiado no Catarse, a média de páginas de um projeto do Catarse, a média está em 40, né? No mínimo. Por aí. Mínimo de 40 páginas. E máximo chega aí 120, 130, 60, varia muito, mas o mínimo é 40 páginas. Então, se você quer colocar como meta fazer um projeto autoral e o mínimo é de 40 páginas, se você faz 5 por mês, em quanto tempo você vai terminar? Então, é estabelecer esse tipo de meta. Depois que você tiver definido em quanto tempo você consegue executar, é você pensar na outra questão financeira. Eu posso investir sem esperar lucro disso inicialmente, porque na maioria das vezes o primeiro quadrinho ele não traz um lucro. Ele é praticamente para você publicar, enviar, o custo que você, o lucro que você vai ter, ele vai ser que vai bancar às vezes uma Comic Con Experience, que é onde você vai poder divulgar. Porque se você fizer aprovado pelo Catarse e não buscar estar na Comic Con Experience, o potencial de você alavancar mais ainda o público que financiou o teu projeto
no próximo ano vai ser menor. Na Comic Con você expande, né? Geralmente você marca até de entregar na Comic Con Experience. Então, fazer esse levantamento, tá, é Rafael. Beleza? Rafael, é. Então, Rafael, esse levantamento é para te dar uma noção disso. Lucro, você vai precisar de lucro rápido? Quadrinho autoral não é a melhor alternativa para gerar um lucro rápido. Ele vai praticamente se financiar em impressão, envio e divulgação. Então, beleza. Tá, tô tranquilo com relação a isso. Aí o próximo passo é você definir uma agenda de divulgação online. Porque você pode produzir um ótimo álbum. Se você não fizer uma divulgação extensa e prévia antes de pelo menos 6 meses, o risco de não ser financiado no Catarse é muito grande. É, mas aí, até voltando um pouco nessa questão da pergunta, como aplicar isso, tudo que a gente falou Sim. até agora, desculpa, para um projeto autoral, realmente, acho que vale até reforçar mesmo que é realmente você estipular a meta, o que é que você precisa fazer, Isso. e você fazer o cronograma disso. O cronograma é muito importante, você Exatamente. estipular, vou produzir uma página por mês. Quanto tempo eu vou levar para fazer essas 40 páginas? Vou Exatamente. fazer tal, e você realmente manter o foco. É muito importante nesse momento, realmente você ter a disciplina também. Exatamente. Ter o cronograma, tem que ter disciplina, porque se você quer trabalhar profissionalmente, você tem que ser um profissional. E aí, como ele falou, dentro disso que a gente está falando, qual é a melhor recompensa? É isso, é só o cara para definir. Qual é a melhor recompensa que eu quero? Qual é a recompensa que eu quero do meu quadrinho autoral? Então, é público? Então, o natural já tem que pensar em público, ou seja, focar em se comunicar com a fanbase e criar tudo mais. Já é natural. Mas se o seu objetivo, sua maior recompensa, é um público muito grande, então, paralelo a essa produção, você precisa focar mais do que a maioria em divulgação, em conexão, em lives, em stories, em tutorial de você fazendo, quick draw, entende? Quanto mais, se foca na recompensa. Se a sua recompensa, vamos supor que seja financeira, vamos supor, né? Dá para fazer levantar um lucro muito grande? Óbvio que dá. O Gabriel Pico fez 2 milhões. Mas aí para fazer 2 milhões, quanto tempo foi a preparação para aquilo dali? Ele teve toda a questão de realmente o engajamento do público, teve que gerar muito conteúdo para as pessoas seguirem ele, Exatamente. até um momento que ele julgou que já era o suficiente. Aí ele disse assim: beleza, tem um público base, quantidade Forte. forte, já dá para lançar um projeto aqui e tem um bom resultado. Aí foi Exatamente. estratégia. Eu não faço ideia se o objetivo dele era dinheiro, mas eu estou falando do resultado, tá? Estou falando do resultado porque, se for o seu caso, cara, se for lucro alto, aí o planejamento tem que ser longo. Inevitavelmente. Inevitavelmente. Se o seu objetivo for público, depois lucro alto, é médio e longo prazo, tá certo? Longo prazo é 2, 3 anos, tá joia? Poderia dar algumas dicas para criar o hábito de acordar esse horário? Qual a recompensa? Meu Deus, ali, que horas você vai dormir para acordar às 5 da manhã? Cara, vou te falar exatamente da minha rotina. Falar da minha rotina. A minha rotina, no máximo, eu durmo de meia-noite, no máximo, tá? Só agora, por exemplo, Natal e tudo mais, é que eu dormi de 1 hora. Durmo de meia-noite. Acordo às 3h30 da manhã, no máximo 4, tomo um banho gelado. Geralmente, manhã de 3, desse horário de 3h30 até depois da live, eu estou de jejum, que é um hábito meu. Porque o jejum, para mim, ele me estimula a transferir, a canalizar a minha fome exatamente para algo que eu gosto bastante. É um tipo de processo totalmente particular, mas que você pode aprender um pouquinho sobre jejum com significado com o doutor, por exemplo, Juliano Pimentel. É um cara que ele fala muito sobre saúde, eu gosto muito de acompanhar ele e faz muito sentido para mim. Então, esse período de jejum, quando eu acordo, eu medito, eu leio os livros primeiro, esse período de 3h30 exatamente para meditar, ler livros, fazer anotações finais, por exemplo, que tenha me vindo de insights em sonhos, alguma coisa do que eu já anotei ontem sobre a live de amanhã. Às 5h55, quando a gente entra online, depois que termina, eu volto diretamente, quebro, faço o de jejum. Daí já é a hora que minha filhinha acorda. Aí, pelo menos meia hora ali com minha filhinha, café, aquela coisa toda. Começo o trabalho no máximo aí de 7 horas. Então, de 7 horas eu vou até meio-dia. Meio-dia eu tiro um cochilo antes do almoço.
Por que não depois do almoço? Porque depois do almoço, Aí o cara. cara emenda. É. Então, geralmente, deito de meio-dia, geralmente eu almoço 1h30, 2 horas, tá? Aí eu peço a minha esposa para me acordar no máximo no horário de almoço. É o suficiente para eu me sentir renovado, aí vou depois, no máximo, às 2h30, até meia-noite novamente. Mas a maioria das vezes eu durmo de 10 horas. Meia-noite é o máximo, tá? Deixa eu ver, tem uma pergunta aí do Aitor Júnior perguntando, rola grana no prêmio Asner? Eu, Ah, essa eu posso até responder. Que é o mas. seguinte, não rola, eu não sei se rola na premiação a pessoa ganha um prêmio em dinheiro, Sim. mas vai rolar grana porque você ganhar um prêmio desse, que é o Oscar dos quadrinhos, Sim. você vai ganhar muita oferta de trabalho. Com certeza, com E certeza. seu, pode dizer que seu passo vai valorizar muito. Se você Com ganhar certeza. X, você vai começar a ganhar 5X, e o Exatamente. povo vai pagar sorrindo pra você. Exatamente, tranquilo. Ah, mas ainda sobre essa pergunta do Casuto, que é dicas sobre como acordar nesse horário. Cara, qual é a recompensa? Minha recompensa, sabe qual foi a minha recompensa? Eu quero gerar valor para as pessoas. E para eu gerar valor, para eu realmente distribuir um conteúdo que está para além do desenho, eu preciso tanto acordar bem mais cedo. Eu já vim acordando muito mais cedo, tá? Mas não com esse objetivo específico. Era mais já direcionado para meditação, leitura e depois já trabalho. Precisa acordar mais cedo, mas a minha recompensa, eu quero colecionar histórias. Eu aprendi isso com muitos youtubers e eu achei isso incrível. Eu quero começar a colecionar histórias. Uma semana de lives, 5h55, me deu pelo menos, eu acho que umas 15 grandes histórias de pessoas que estão acompanhando, que eu não tive no ano inteiro, cara. De eu olhar assim, cara, eu não acredito nisso. E outra, Casuto, a recompensa que essas pessoas foram estabelecendo para elas dentro da live, cara, a principal recompensa que eu vi no geral foi começar a organizar a rotina da vida. Começar a ter horários organizados. Isso aí para a sua saúde é fundamental, cara. Se você dorme num dia de meia-noite, outro dia de 3 da manhã, outro dia de 4, o seu organismo está totalmente descoordenado. Totalmente descoordenado. A hora que ele gera determinada toxina, ou melhor, enzimas, né, para você dormir, para você acordar, para você ter energia, cara, fica tudo bagunçado. Então, benefício bom que eu posso dizer, cara, você vai se sentir tomando conta da sua vida, cara. E tomando muita água. E tomando muita água, exatamente, beleza? A outra pergunta que eu vi interessante aí foi do Amauri também. Fiz um teste, não passei. Era Cartoon, mas depois disso não fiz mais teste. Seria bom fazer de novo no mesmo local ou procurar outras? Cara, quantidade, cara, quantidade. E eu A vou não te. ser que seja que ele queira muito trabalhar nesse lugar especificamente, né? Exatamente. Cara, se você quer muito, foque nele. Foque nele, é. Foque nele. Assim, eu quero trabalhar na Blizzard. Exatamente. Lembre-se de uma coisa: se a sua recompensa está ali, se você mudar, provavelmente você vai se desestimular e não vai conseguir fazer também. Se você deixar de lado onde você vê que está a sua maior recompensa e você ficar, pô, velho, vou tentar ir por aqui um pouquinho, daqui a pouco eu chego lá. Se aqui não tiver uma recompensa muito boa, você vai desistir daqui de lá. Entendeu? Mas aí volta ao que eu queria dizer sobre produzir muito. É, cara, alguém pode dizer, pô, velho, Matheus, mas não é o teu caso. Eu não acho que é só o meu caso, cara. Porque, por exemplo, eu tô vendo outros caras com um exemplo muito maior que o meu, como o Gabriel Piccolo. Cara, o meu foco inicial foi muito grande nas redes sociais, no meu público. Eu recebi convite para trabalhar para a Marvel sem precisar produzir teste, cara. E isso se dava por quê? Porque o que eu mostrava todo dia de publicação nas mídias sociais, na época do Fotolog ainda, onde o Blogspot era praticamente o único, o Orkut, era tão consistente e as ilustrações tinham tantos personagens, eu chegava a fazer ilustrações com 30 personagens já naquela época, 2007. Tá lá no meu Blogspot, quem tiver curiosidade de ver, pode ir lá ver. Acho que a terceira postagem do meu Blogspot, 2007, é uma cena com o personagem da DC, deve ter uns 20, 30 personagens e tal. Os caras viram, pô, velho, isso é um material com volume de personagens compatível a uma página, uma HQ. Então esse cara tá pronto. Então teste, amostra, amostra, amostra. É só o caminho? Não é só o caminho, cara. Começa a pensar em cenas wallpaper com 10, 12 personagens, entendeu? Personagens vibrantes e tal. Começa a focar, novamente, em artes que vão te dar uma recompensa emocional, que você vai gostar muito de produzir elas. Foca em produzir esse conteúdo consistente para as redes sociais. Porque, outra coisa, a amostra não engaja nas redes sociais. A amostra não engaja nas redes sociais. O que engaja nas redes sociais são pin-ups.
Então, e outra, eu vou dizer para vocês. É personagem que está na moda, ou personagens populares de. Ah, você sempre desenhar, digamos, algum personagem do Overwatch, por Sim, exemplo, sim. você sempre vai ter um público que curte disso. Personagem da Marvel também, ou de algum mangá de muito sucesso também, você sempre vai ter público para isso. Exatamente. E aí tá uma questão que quanto mais você abrange o seu público de diversos nichos, né, de game e tudo mais lá, mas você demonstra não estar tá preso apenas àquela demanda Marvel DC. Você começa a coletar diversas. Por exemplo, eu não investi ainda em diversificar. No dia que eu fizer, velho, uma baita arte do Overwatch, vixi. Bota todo mundo aí, Tony, hashtag Tony desenha Overwatch Hashtag, né? aí, Tony desenha o Overwatch que eu já aí. cobrei ele para ele fazer. Exatamente. Imagina eu fazer os personagens do Se League of for. Legends ali. Entendeu? Tá aqui só uma pergunta que Beleza. passou aqui, que era essa aqui, ó. Tony, por favor, qual o número mínimo de uma fanbase para lançar produtos? Cara, isso é bem relativo, porque fanbase ela precisa ser engajada. Se você tiver um número muito grande, mas ela não for engajada nos seus projetos, talvez não dê o retorno que você imagina. Eu acho também que pode levar em conta que, por exemplo, se você tiver 1.000 seguidores, não Sim. vão ser 1.000 seguidores que vão comprar o seu Não, produto que você não, de lançar. É jeito nenhum. sempre uma porcentagem disso. Digamos que 5% vai comprar, ou Pô, 10%. depende do engajamento. Que isso vai variar realmente de acordo com o engajamento. E aí outra coisa, depende do quanto você quer vender. Tipo, eu quero vender 100 exemplares, você tem que ter um público para que chegue nessa porcentagem, chegue a 100 pessoas. Exatamente, Você exatamente. tem que realmente tem que ter todo um estudo disso. Acho que vale a pena realmente você estudar artistas ou produtos que sejam similares ao que você está querendo lançar. Tem que fazer essa Léo, análise. eu vou dar para eles um ouro, velho. D. Eu vou dar para vocês um ouro, galera. Vocês estão muito interessados em projetos independentes. Eu vou dar para vocês um ouro. Que é uma coisa que eu e Léo, a gente vem estudando muito. Léo, principalmente. Léo estuda e me passa, a gente lapida, né, as ideias. Que é sobre quais são os marcadores atualmente de engajamento. E os marcadores de engajamento, guarde isso. Não, na maioria das vezes, não vai ser o seu projeto. São as suas causas. É ou não é, Léo? Quais são as suas causas? Engajamento tem a ver com você estar oferecendo para o seu seguidor algo que ele defende. Ele só vai se engajar se for uma causa dele. É muito difícil você criar uma causa para o leitor. A maioria já tem as deles. Mas se você já oferece, se conecta com o público que é do seu ambiente de causas, você vai estar fazendo um tipo de conexão para além do quadrinho, mais perpétua que o quadrinho. O quadrinho vai ter um time. Você vai planejar o lançamento, vai ter o tempo de produção, de financiamento, lançamento depois parou. Vai ter outro processo para lançar talvez o volume 2, 3, aí por diante. Mas as causas, elas são diárias. Por exemplo, se você vai lançar um quadrinho sobre, por exemplo, questão de ambientalismo, por exemplo. Se ele tem alguma pegada ambiental, tem um público gigantesco que se envolve mesmo e se engaja por essas causas. Imagina se você faz aí um quadrinho com a personagem inspirada na Greta Thun, esqueci o nome dela, da A que deu grega. discurso, a menina que deu discurso. É, ela é grega, né? Pronto, imagina. Se você faz inspirado, tem um público gigantesco, tá? Agora, obviamente, a causa tem que ser muito honesta, tá? Você tem que realmente gostar daquela causa. Porque o público vai rapidamente dizer, ah, esse cara só está querendo se aproveitar. Os cases que Léo pegou, principalmente no mercado internacional, que levantaram mais de US$ 1 milhão, tem causas. E essas causas, os caras se envolvem não apenas para dizer aqui está o meu quadrinho. Eles debatem os temas, né? Fazem lives e tal, debatem aqueles temas com o público. E quando vem o quadrinho com aquela causa, cara, turbina. Pum, velho. Quero que esse negócio expanda. Eu estou falando para vocês de algo que eu não estou fazendo. Eu não tenho autoridade do ponto de vista prático de estar falando de algo que eu já fui publiquei. Mas todos os exemplos são científicos. Vou dar o primeiro deles, Gabriel Pico. Ah, mas o Gabriel Piccolo, qual é a causa do Gabriel Piccolo? Vai ver
a vibe, vai destrinchar. Estuda, por exemplo, sobre gerações. Geração X, geração Y, geração Z. Vai ver quais são essas principais virtudes. Que são as gerações da gente, tá? Eu e o Léo já tá mais na, entre X e Y, mais É. pra Y, mais ou menos aí e tal. Mais ou menos. Mas quem é da geração Z está muito preocupado com sustentabilidade. Está muito preocupado com, por exemplo, capitalismo. Sobre, por exemplo, não só a parte de minorias, mas principalmente a questão do tratamento de modo amplo sobre o respeito. Não é só tratar as minorias, mas tratar todo mundo com muita tolerância. A principal característica que a gente encontra hoje nas pesquisas da geração Z é a tolerância. Então, pega essa série de casos, você vai ver ali no projeto no trabalho do Gabriel Pico, a amizade, o valor da amizade, né, da inclusão, lifestyle, por exemplo, né, ter lifestyle ali de É. É, piscina. essa questão do lifestyle realmente é muito forte, né? Você vê que é do típico teenager americano, né? Exatamente. E tudo isso são causas. Não ter apego a redes sociais de modo exacerbado, entende? Gostar de selfie, mas não tanto, entendeu? É, porque é uma coisa até curiosa que a gente conversou há pouco tempo atrás, é que você percebe que, principalmente até no Instagram mesmo, as pessoas não estão mais tirando tanta selfie, estão tirando fotos de coisas que gostam, coisas aleatórias, tipo, ah, Exatamente. eu gostei desse mouse, tem um clique desse mouse. Por quê? Porque as pesquisas que foram sendo feitas sobre a geração Y é que era uma geração extremamente narcisista, só pensava em si. E aí a geração Y começou a se policiar e tal, e Mas é porque geralmente é um contramovimento, é um né? É contramovimento, sempre exatamente. toda a próxima geração é sempre um contramovimento da anterior, né? Exatamente. Então, causas. Guarde isso e pesquise sobre isso. Você vai ver, velho. Isso turbina, cara. Trono e Clã, trata eu ali, o Max Vai ali ser aqui. falando. Pinapes seriam personagens em poses dinâmicas e ou interagindo com o cenário? Exatamente, Cazuto. Exatamente. Na maioria das vezes, cara, só o personagem. Quer ver? Foi o Cazuto que falou sobre estilo cartoon? Não lembro agora. Quem falou sobre estilo cartoon pode ir atrás e procurar o trabalho do Derek Laufman. Quem falou sobre fez uma amostra cartoon, mas não pegou tanto, procure o trabalho do Derek Laufman. Ele não trabalhou, pelo menos não vi ainda quadrinhos dele para Marvel. Ele fez um quadrinho pessoal que é Ruined World, Mundo Arruinado, alguma coisa assim. O Derek Laufman, vai ver o trabalho dele, a consistência dele com pin-ups. Mas aqui o Cazuto deve estar falando sobre outros estilos, né? Mas Cazuto, exatamente, pin-ups são poses dinâmicas e tal, e não precisa ser só pose dinâmica. Podem ser cenas que tragam significado. Vê o trabalho do. Ai, puxa vida, passou aqui na boca assim e escorregou. Eric Canetti. Procura o trabalho, certo, Cazuto? Do Eric Canetti. Ele faz muitas commissions. As commissions dele, nem todas são poses heróicas. Ele tem uma habilidade linda de fazer commissions. As poses das personagens, às vezes escondidas atrás das árvores, às vezes se derramando assim com a mão no rio, de uma linha mais poética. Então não tem que ser só pose genérica, entendeu? É, Tem e que ser os uma pose trabalhos que. deles são bem dinâmicos, né? Exatamente, exatamente. É, vê essa daqui do Pedro aqui, ó. Pedro, quanto tempo você demorava naquela época para produzir uma página dessas com 30 personagens? No máximo aí 4 horas, cara. Sempre foi a minha média aí de 4 horas. Na verdade, aquelas que estão lá no Blogspot, elas foram um pouquinho mais de tempo, porque naquela época eu ainda fazia arte final, com rachura, com luz e sombra, para depois pintar em aquarela. Aí aquelas ali demoravam, acho que no mais média de 6 horas, assim, sabe? É, Que eu fazia. porque isso no caso por causa da mídia que você estava trabalhando, né? Porque a Exatamente. aquarela já é uma mídia que exige mais tempo de secagem e Não, tal. não. A aquarela, eu faço uma média de uma página, de uma peça aí com 30 personagens, eu faço nessa faixa de 4 horas. Sendo que eu fiz a arte final, Ah, sim. com luz e sombra, com rachura, e depois com a aquarela por cima. Então eram dois processos muito. Que não precisava, na verdade. Depois que eu entendi que não precisava, tirei tudo que era sombra, rachura, deixei só o line, fui com a aquarela para cima, Eu vou 3, escrever o 4 nome horas dele pintado, aqui, beleza? Cazuza. Eric Canetti. Beleza? Não, a Mauri tá falando, cartoon é quem é mesmo? A Mauri é Derek Laufman. Como é que chama? Escreve aí, Derek, Derek Laufman. Laufman. Isso.
Isso, Derek, exatamente. Derek Laufman, dá uma olhada lá, tá beleza? A Mauri. Mais perguntas aqui. Vai lá mais pra cima ali que eu vi a pergunta da Nathalie. Nathalie, boa noite. Como saber qual personagem favorece meu traço? Personagens que, por exemplo, se você tem um traço fluido, pense em personagens que tenha capa. Olha só que sacada eu tô dando aqui pra vocês, hein? Essa pergunta da Nathalie foi muito boa. Personagens que favorecem seu traço. Você tem um traço fluido? Pense em personagens que tenham capa, Cabelo comprido. cabelo comprido, esguio, que não seja tão forte, esguio. E aí você já pode pensar na série deles. Uma série deles. Então, por exemplo, se eu fosse falar de um personagem aqui, esguio, com capa, cabelo fluido. Supergirl. Capa, Saia. saia, cabelo comprido. Tudo, ó. Fluência. Personagem esguio. Favorece o traço fluido. Pessoas que têm um traço mais, ou mangá, ou mais pontiagudo, mais rabiscado. Quais personagens favorecem? Personagens duros, ásperos, porque o traço Com traços áspero, angulares, né? traços É, linhas angulares. retas. Aí você vai ter o quê? Wolverine. O Homem-Aranha, Humberto Ramos, também faz nessa pegada. É, o Beto Ramos, Né? ele tem essa. O traço dele tem essa dinâmica um pouco mais ortogonal, assim, mas ele ainda consegue deixar bem dinâmico. Exatamente, exatamente. Então ele mistura o traço ríspido, mas a movimentação é dinâmica. Não é fluida no sentido do traço, né? Não é aquela coisa escorrega, né? A pose elas têm uma energia, mas as poses são mais quebradas. Beleza? Então pega essa sacada aí, tá certo, Nathalie? Que mais? Gosto dos Scott Scorpions. Young, Muito bom, muito bom, Scorpion. Tony, você é um cara muito rápido. Você tem como dizer a média de tempo de que artistas atuantes que você conhece levam para fazer uma página? Cara, tem caras muito mais rápidos que eu. Eu acho que o Ivan Reis vai fazer aí umas 6 páginas por dia, assim. Não acho que ele faça isso como rotina, tipo 6 páginas todo dia. Se apertar, ele faz. Mas eu acho que ele chega a fazer. Não, na verdade, eu posso dizer com certeza. Lembrei exatamente aqui de uma fonte muito crível, exatamente, que disse, ó, o Ivan já deve fazer edições aí em uma semana, entendeu? Então tem caras muito, muito mais rápidos do que eu. Ah, e caras que de alguma forma estão na mesma média que eu fazem aí 3 páginas por dia quando é necessário, entendeu? Não pense que eu sou rápido, não. O mercado exige isso, tá? Agora, a média geral é uma página por dia. Média geral. Deixa eu ver aqui. Blá, blá, blá. Mas, se bem que o ideal é que você faça isso sem sofrimento, né? Tipo, você tem que se Claro. preparar para você fazer uma página por dia, mas você faça tranquilamente para justamente quando surgirem os imprevistos e às vezes aparecem outras propostas ainda para você trabalhar que você. E algumas são assim, você não pode dizer não, praticamente. Exatamente. É aquela coisa, você pode dizer não. Mas quando você, por exemplo, né, quando você está numa linha ascendente, vamos supor que você começou a fazer títulos como, digamos aqui, Nova, na Marvel, que agora no momento não está um título grande, na verdade não sei se está saindo agora, mas aí depois você do Nova você vai, sei lá, vai fazer o Homem-Aranha. Do Nova você recebe o convite do Homem-Aranha, se você disser não, na maioria das vezes vai acarretar um tempo muito mais longo para você voltar a ter uma oportunidade tão grande quanto. Então, aqui um comentário legal aqui, ó. Mark, há uns 10 anos atrás, eu já pensava em fazer testes e até fiz, mas eu não estava pronto. Hoje entendo que o fluxo de rotina e preparo mental é extremamente necessário para isso. Exatamente, cara. Caramba, aqui o Rafael Anderson. Caramba, esse papo de marcadores de engajamento e o exemplo do Gabriel Pico deu uma explosão na minha mente. Pegou, meu velho. Pegou aí, Rafael Anderson. Conecta isso com o que a gente se falou. Na ligação, conecta isso. Marcadores, cara, quais são as suas causas, entendeu? Por exemplo, quer ver uma causa muito, muito boa? Não estou dizendo que é a tua, não tem que ser a sua, mas um marcador que está muito ligado aos meus futuros projetos é paternidade. Paternidade é um marcador muito forte atualmente, entendeu? A busca pela restauração exatamente da paternidade para além do que era antes, ou seja, dizer que, por exemplo, um dos caras que eu mais admiro, velho, é o Marcos Piangers. Aquele cara inspirador, velho. Marcos Piangers. É um cara inspirador que eu, inclusive, tenho personagens inspirados nele. Então é um marcador muito grande que eu tenho.
em mente aí, tá? Então, pegou aí na rapidez, tá, o Rafael? O que mais? Vamos lá. Desce mais agora. Mas valeu. Preciso fazer isso na atividade de reconhecer gestuais. Quanto tempo você demorar? Fazer os CADs foi. Valeu para o portfólio, né? Lembra no que fiz vários. Exatamente. O Carlos também. Tony ainda. Já leu aí, Ah, já né? foi, né? Já foi todo mundo aqui. Vamos lá. Salve, salve, pessoal. Luiz Tadeu está com a gente. E fica impecável. Bem assim, vale, né? Ivan Reis fez páginas cheias de detalhes, apenas lápis. Isso eu acho incrível, exatamente. Ele é muito bom mesmo. Eu sigo ele e gosto de estudar. Ah, que mais? Ele Aí, ganha um certo Luke tempo. Oliver Studio aí. Luke Oliver. É, esse aí mesmo. Ganha um certo tempo. Você ganha um certo tempo usar uma mesa de luz ou direto no tablet, por não usar uma mesa de luz. Você ganha tempo por isso. Ganha um certo tempo por não usar uma mesa de luz ou ir direto no tablet. Olha, eu sou muito mais rápido no tradicional, ou seja, no lápis, tá? E no, no, na arte final com caneta. Eu sou muito mais rápido. Por quê? Porque não tem Ctrl Z. Não tem Ctrl Z, cara. É, Ctrl Z é Entendeu? a armadilha para o perfeccionista. Exatamente. Eu mesmo assim sou rápido. Eu consigo fazer a página no digital, média aí de 2, 3 horas. Mas, já no tradicional, eu faço tranquilamente, por exemplo, Batman Beyond, né, que é um estilo mais cartoon. Eu fazia página tranquilamente aí no máximo em 1 hora. Já no tradicional, já no digital, mesmo sendo um estilo cartoon, é muito difícil você acertar de primeiro todos os traços. Então sempre vai ter aí uma série de Ctrl Z e nisso você leva um pouquinho mais de tempo, beleza? Então eu sou mais rápido no tradicional. Agora, por exemplo, já tem artistas que estão fazendo no iPad com o Procreate que conseguem fazer um traço vetorizado, porque o Procreate ele já faz uma correção muito mais rápida e isso ajuda. Agora, particularmente o traço do Procreate, para mim, ele ainda é muito homogêneo. Ele não dá efeitos como eu consigo dar na Cintiq para o meu gosto. Ou seja, eu gosto de traços que ele realmente faça um efeito bem pincelado. Então, agora eu tenho certeza que cada vez mais vai evoluir. Acho que as atualizações de plugin que vai ter e tudo mais. Daqui a pouco eu vou estar no Procreate também, beleza? Então, aqui, vamos lá. Para finalizar, galera, estamos a 1 hora do live. Para finalizar aqui, vamos lá. Eu quero finalizar dando um review que eu tenho certeza que vai assim, encher de energia para você entender de vez, cara, como você modelar a sua rotina e ser muito mais produtivo. Mente, mente, mente. Como treinar, ó, a mente para ser mais produtivo. Rotina, autoconsciência sobre o funcionamento cerebral. Como você descobrir suas próprias metodologias de produção. Tá? Porque tem que ser de acordo com seu organismo, tá? Por exemplo, eu faço todos os layouts primeiro, depois vou para todos os lines, depois para todas as sombras, depois para todas as rachuras. Tem gente que não consegue, gosta de fazer o preto e depois já colocar o efeito e a rachura uma por uma. Se o cara consegue fazer isso de modo metódico, sem problema. Cada um precisa descobrir esse método. Agora eu vou falar do ponto de vista, ó, de como isso funciona na mente, o seu perfil psicológico, beleza? Vamos lá. Quando eu vou fazer a arte final no tablet ou na Wacom, sinto esses descontroles e falta de animação, entende? Trabalho com Adalberto aqui, trabalho com desenhos didáticos e nas horas vagas estudo cursos online. Massa, massa, Adalberto. Mas é bem doido, fica na metamorfose aí, fica na metamorfose. Tony, é tipo. Tony Robbins. Boa, boa. Tony Robbins Silas aí, né? Vamos lá. Que mais? Tony, sobre a questão de velocidade, o Alessandro. Acredito que isso tenha de vir com a experiência, não? Algo que vem com a prática. Se focar muito na velocidade, não pode ser ruim, em virtude de perder a qualidade? Depende, Alessandro. Por exemplo, eu já comecei produzindo rapidamente porque eu treinei desde o começo. A minha formação foi com ilustração para livros didáticos
E eu comecei fazendo primeiro arte final e colorização. Então, em ambos os casos, eu tinha que treinar muito o controle da mão, colorização com aquarela, cara. Sabe? Qualquer coisa borra. Então, eu tive que treinar bastante o tracejo, né? Antes disso, eu passei dos meus 7 anos até uns 10 desenhando, fazendo painéis da Disney ampliado, de 2 metros. Fazia painéis ampliados, o Tarzan e tudo mais. Então, ó, desenhar grande também fez com que eu tivesse muita habilidade motora e tracejo, precisão. Junta essa sequência, quando eu pego o quadrinho, o que era um tamanho gigantesco, 2 metros, junta com ilustração para livro didático, que é muito orgânico, fluido e tudo mais. Na hora que vai para a página, cara, ainda tem um detalhe. Entre desenho para ilustração e os desenhos de quadrinho, eu passei pelo menos 2 anos aí, Léo, fazendo pinturas novamente de 2 metros, 3 metros, mas não pinturas mais no estilo Marvel, no estilo da Disney. Pinturas mesmo, pinturas de natureza, tal, que eram painéis pintados para eventos religiosos, tipo festas e tal. Essas pinturas eu tinha que esboçar também primeiro, 2 metros. Tinha alguns também que tinham rostos e tal, personagens bíblicos, essa coisa toda aqui, ó. Personagem bíblico, esse já vai. Aqueles tipos de roupas antigas, né? Fluidas. Então tem que layoutar grande e pincelar grande. Tudo isso foi me dando uma habilidade motora. E quando chegou a hora do quadrinho, cara, psh, negócio desse tamanho, A3 aqui, comparado tamanho A2. Então, a minha experiência é que eu confio muito que se o cara focar em ter habilidade motora, inevitavelmente ele vai ganhar nas duas coisas: qualidade de tracejo, qualidade na arte final e velocidade. Por isso que eu falo repetidamente, não é só o meu caso, tá? Estou falando algo muito prático, científico, tá? Pega um grafiteiro. Se você pegar um grafiteiro, eu coloco aqui um cara que nunca fez o grafite e o cara que fez o grafite. Eu passo o exercício para os dois sobre traços orgânicos, é óbvio que o grafiteiro vai fazer mais rápido. Simples assim. Que a proporção, entendeu? E aí eu uso muito o exemplo do Nelson, né? Pintar portão antes de dar os golpes. A sua memória muscular, daquele movimento, fica registrado, sai tudo mais rápido. É por isso que tem muitos exercícios de aquecimento mesmo de traço, que é só você fazer várias linhas, vários círculos, fazer Exatamente. achura e tal. Você vai realmente, você está aquecendo a musculatura para esse tipo de movimento, e você já está trabalhando a memória muscular. Exatamente. Exatamente, exatamente. Então aí, espero ter respondido a pergunta. Última agora. Essa live vai ficar gravada? Vai. Vai ficar salva aí e aberta para todo mundo, beleza? É a minha live de muito obrigado pelo apoio de vocês esse ano. Incrível, incrível, incrível. Muito obrigado mesmo. E espalhem, galera. O que eu vou começar a pedir muito para vocês é, galera, me ajuda na minha missão. Eu quero espalhar isso. É muita gente sem conhecimento, muita gente sem ideia nenhuma de como produzir as coisas. Só o que a gente deu hoje de insight aqui, para quem está produzindo o projeto independente, com certeza você passar para um amigo e espalhar isso. Cara, vai fazer muito sentido para a pessoa, vai ajudar. Então vamos ajudar uns aos outros, beleza? Tony Léo, valeu pela live. Forte abraço, sucesso a dois. Calma, não acabou ainda não. Tenho a mesa digitalizadora e sempre fiz no papel, mas no computador é devagar. Dizem que o papel vai acabar, estou forçando a barra para ficar rápido. Qual a dica, Tony? Então, eu não acho que vai acabar no papel, não, tá? Não acho que vai acabar no papel, não. Vai ficar mais raro. Mas quem conseguir manter algo no papel que tenha mais valor do que o digital, vai sobreviver. E vai ganhar muito mais, inclusive, né? Inevitavelmente, entendeu? Quem tem muito, muito, muito dinheiro, cara, ele sempre vai querer algo de significado. Então a arte tem um valor transcendental, ou seja, aquilo que vale para além da importância, digamos, prática das coisas, entendeu? Tipo, o cara olhou para um quadro, viu uma pintura lá abstrata, aquilo faz sentido para ele leva. Entendeu? No digital não sei se vai ser a mesma coisa. Vamos lá. Ah, super-herói não dá retorno. É, se quiser ganhar dinheiro, faça pintura em tela. Anos depois, conversando com ele, aí soube que eu vendia arte de super-heróis em leilões. Foi engraçado a cara dele. Aí o Marco tá falando, evitar as palavras negativas é muito importante, como o Tony me falou. Lembro do meu primeiro professor de desenho, quando ainda era adolescente. Tinha feito um The Flash e ele me disse, entendi, saquei aqui, exatamente. Então, ó, galera,
Só, deixa eu só falar uma coisa, uma Beleza. curiosidade Beleza, beleza. que teve recentemente sobre o valor de arte em papel. Sim. Teve uma arte, acho que foi esse mês ainda, ou foi o mês passado, que o recorde de venda de uma arte original de um artista foi de Bernie Wrightson, que ele fez uma capa do Frankenstein, foi vendido por 1,2 milhões de dólares. Uau. Foi um leilão, foi o recorde realmente de leilão. Porque é uma arte original feita no papel. Realmente Exatamente. tem valor, tem mercado para isso. Exatamente. Total, cara, total. Não tenho dúvida disso. Imagina, o Frankenstein, A capa dele. a base ali dos filmes de terror, enfim, cara, simplesmente você focar, tipo, quem focar muito em fazer, tipo, quero chegar ao ponto de fazer várias capas do Batman, cara, não tenha dúvida. Se você pegar, principalmente, essa fase, essas fases, né, de um reboot e tudo mais, cara, essas capas passam a ser muito valiosas, beleza? Então, ó, agora vem a cereja do bolo, cara. Tudo que, só dúvida, só ter a dúvida, foi muito bacana, muito massa mesmo, adorei estar tirando Até essas perguntar, vocês dúvidas. estão gostando desse formato aí? Porque Estão se for gostando o desse caso, a gente formato? até investe Ah, mais cara, nisso. exatamente, esse formato aqui está sendo uma delícia, está gostando pra É. caramba, a gente pode investir bastante nisso aí, beleza? Então, ó, Hulk Imortal aqui, tem um desenho que eu gosto, o The Clown Show, muito bom, trabalhei quase em parceria com ele, assim, tipo, eu fiz uma edição, ele fez outra, na época do Venom, muito bom ele. Ele só faz do modo tradicional, mas ele faz cada página, cara, exatamente, muito bom. É. Na linha também ali do, na linha do Checheto, The Clown Show, ele faz na linha do Checheto, na linha também do Matheus Calera, é um pouco nessa É, pegada. pouco nas pegadas. Ele é um cara muito simpático. Eu conversei com ele lá quando a gente foi pra Nova York. Ah, o Cazuza tá demais aí, demais, É. massa. Então a gente vai pensar aí num formato, beleza? Só de perguntas e respostas, beleza? Ah, vamos ver aqui. Pronto, então agora eu queria que vocês pausassem um pouquinho os comentários. Eu quero dar a cereja desse bolo para vocês aqui nesses últimos 10 minutos, tá? 5 minutos, acho que dá para concluir 5 minutos. Vou passar aqui os cinco principais pontos que eu passei sobre como você treinar o seu cérebro para ser produtivo, certo? Cinco pontos aqui, eu vou tentar passar cada um em 1 minuto. Será que eu consigo, Léo? Desafio! Solta o cronômetro! Vamos lá. Ó, cinco pontos que eu trabalhei nessas cinco lives para quem não pôde estar presente. Primeiro ponto que eu falei é o ponto do acreditar. Acreditar. Se você não acredita, você só tenta. Se você só tenta, você só está esperando para ter perdido tempo seu e dos outros. Então, aprofunda o seu acreditar. Como é que você aprofunda o seu acreditar? Primeiro, você entendendo a base de qualquer, digamos, ação, referência. A gente faz algo porque a gente viu o outro fazendo, ou o que a gente quer fazer, ou algo que pode ser a base para a gente fazer algo maior. Às vezes a gente vê alguém fazendo alguma coisa, a gente acredita. A todos vocês, obviamente, né? Por ver, quero desenhar isso aqui. Você acredita. Mas para você acreditar mais ainda, você precisa aprofundar a referência. O que é aprofundar a referência? O que eu falei de aprofundar a referência é você conhecer mais ainda sobre a mentalidade daquele tipo de profissional. Por quê? Porque a mentalidade desse tipo de profissional é o que faz ele desenhar e ser efetivo. A maioria fica querendo observar simplesmente como o cara desenha. Querer observar como o cara desenha é querer achar que, você apenas observando como Muhammad Ali luta no palco, no palco não, no octógono, lutava, né? Você vai ser capaz de destrinchar os segredos dele por completo. Não. Exatamente no treino dele. Exatamente no sparring. Então, a mesma coisa é o ilustrador. Conhecer um pouquinho, o mínimo que você puder, sobre a mentalidade dos ilustradores que você admira, é o que vai fazer você aprofundar a sua crença. Porque você vai ver exatamente o quê? Como eles venceram desafios. Isso é a mentalidade mais importante. E pode anotar isso. Vencer desafios é mais importante que desenhar. Porque se você não vence desafios, você não continua desenhando. Simples assim. E como é que você aprende a vencer desafios? Principalmente se inspirando
em referências. E aí a dica que eu dei muito grande foi, cara, seja gentil, veja os caras que você admira, manda uma mensagem para eles no direct, no Messenger, seja lá como for, de cara, eu te admiro demais, eu valorizo demais o seu tempo, eu sei que é mega corrido. Eu só gostaria de três frases, se possível, suas, sobre como você enfrentou e enfrenta as suas dificuldades. O que é que você tem em mente? Qual é o tipo de recompensa que você mais quer? Porque recompensa é o que faz a gente ser proativo, ser efetivo e lidar com disciplina como se fosse tipo, sabe? Café gelado não, café gelado é terrível. Café quentinho, morninho assim, tranquilo. Então, esse tipo de pesquisa é o que vai solidificar. Faz pesquisa também, ó, o máximo que você puder. Entrevistas. A maioria das entrevistas com artistas, com ilustradores, eles não falam tanto sobre a mentalidade, falam mais sobre o trabalho no dia a dia. Mas sempre você consegue filtrar alguma coisinha sobre mindset. Por exemplo, Jim Lyon, das entrevistas dele, ele falava que gostava muito do basquete. E também, se eu não me engano, de artes marciais, para se manter com a mente competitiva. Esse mero gancho que você extrai da entrevista vai valer muito a pena para você entender como vai ser importante você depois partir para ação. E a ação que eu falo é exatamente como você usar a sua raiva, o seu ódio, a sua ira, sabe, toda essa energia que a gente tem reprimida por tanta gente que já disse coisa negativa, por uma série de coisas que você tentou e não deu certo. Isso está tudo reprimido. Isso aqui é a sua base para ação. Essa ira, cara, você não tem que sair quebrando tudo, tá? Você só tem que observar como você pode canalizar essa ira. E essa canalização que eu falo, a maioria das vezes, para ela se tornar um poder muito grande de ação, eu falei sobre o perdão, cara. Porque a maioria das iras, das raivas, onde tem ressentimento, te atrasa. Vai lá no meu Instagram e vê, lá no marcador Lives, a quantidade de pessoas que me mandaram mensagens dizendo que isso foi libertador para eles, que eles se sentiam travados, como se estivesse com o pé numa poça de lama, não conseguiam andar rápido por causa de ressentimento. Quando você libera isso, eu não vou ter como falar aqui exatamente profundamente sobre o perdão, mas eu falo que o perdão é uma sobreposição de experiências. Se você não perdoa, você simplesmente está repetindo uma fotografia de experiência. A gente registra por fotografia que está no córtex visual. E quanto mais você se ressente, você replica essas fotografias. O que é que vai acontecer? O seu cérebro age pinçando essas fotografias. Quando ele pinça essas fotografias repetidas, você está se tornando aquilo que você odeia. E a maioria se torna exatamente isso, uma repetição de todos os ressentimentos. Quando você perdoa, você está se abrindo para criar novas fotografias que vão te gerar depois, ó, resultado de roadmap. Esse tipo de resultado é você para começar a planejar um futuro diferente. E aí o que você vai fazer? Você vai traçar um plano das novas experiências que você quer sobrepor no seu córtex visual para formar identidade, fortalecer a identidade que está aqui, ó, sua referência, criar uma identidade diferente do que foi até agora. E aí, por último, é o que eu vou falar amanhã. Você precisa de muita clareza sobre roadmap. Uma coisa que eu falei aqui é referência sobre como os caras venceram desafios. Amanhã eu vou falar sobre a importância de você ir aos poucos pesquisando esses caras, como eles planejaram a carreira. Amanhã, aonde e de que horas? Amanhã no Instagram de 5h55 da manhã. Também conhecido como 5 para 6. Exatamente, conhecido como 5 para 6. Beleza, galera? Eu espero que esse rápido review que eu fiz te faça entender por alto. Mas se você estiver lá amanhã, eu estou sempre fazendo um reboot. E esses reboots, eu tenho certeza que vão ser transformadores. E para finalizar de verdade, eu estou dizendo, cara, isso foi o que eu defini para mim como o principal valor que eu quero trazer para novos ilustradores. Desenho. Cara, eu não tenho dúvida que vocês podem aprender desenho com muita gente. Pintura. Ah, vocês podem aprender animação, game com muita gente. O meu diferencial, o que eu quero trazer e é muito profundo para mim é, cara, seja uma pessoa melhor. Seja uma pessoa conectada com você mesmo. Vença todo o ressentimento. Porque o valor que você vai deixar para o mundo não vai ser apenas o seu desenho, vai ser a sua vida.
Muitos desenhistas se foram e a gente não soube nada sobre a vida deles. Mas uma coisa é certa, hoje em dia, numa época de redes sociais, se você for uma pessoa em paz consigo mesmo, você vai começar a fazer bem a outras pessoas. Se você começar a fazer bem a outras pessoas, cara, muito além do desenho, a sua vida vai continuar depois que você se foi. Eu acho que todo mundo busca isso, independente de crenças. Um exemplo disso agora foi que essa semana faleceu aquele Gary Anguilan, né? Eu O não soube, comiqueiro, cara. foi. Tipo, um cara um grande, um talentosíssimo arte finalista filipino. Aí o cara realmente faleceu e realmente e o pessoal começou a divulgar coisas da história da vida dele que você realmente nem imaginava, o tanto que ele fez bem assim, para pensar, para a indústria, mas para as pessoas que queriam viver do sonho realmente com quadrinhos. Exatamente. Lá nas Filipinas. Olha Ele isso. foi um dos caras que praticamente fundou a escola filipina de artistas mesmo. Eu, e se a gente for falar de recompensa final, cara, eu acho que a recompensa final que todo mundo quer, cara, como é que eu vou ser lembrado? Pois é, e tá todo mundo realmente falando, tipo, o pessoal postando homenagem a ele, falando, pô, o cara é espetacular. Realmente, o pessoal só tem coisa falar bem dele. E eu até acompanhava as postagens dele em redes sociais. E era assim, tipo, você via que era uma pessoa realmente boa e que estava lá realmente disposto a ajudar quem fosse preciso. Exatamente. Então, cara, isso aí é inspirar. E o que eu sempre falo, né, que você inspira porque o outro soltou o ar, né? Ou seja, não, o ar tá aí disponível para todo mundo, né, obviamente. Mas o inspirar outros é quando a gente expira. A gente inspira, mas se a gente segurar o ar, a gente morre sufocado. A gente não morre sufocado por falta de ar, como geralmente a gente pensa. A gente morre sufocado porque a gente não soltou o ar de volta. Se a gente conseguir, ó, soltar o ar de volta, a gente volta a respirar e a vida continua. Então, expirar, soltar a vida, é exatamente o significado da existência, cara, independente de crença. E isso é, vale para responder uma pergunta que, uma conversa que eu tive com algumas pessoas que me acompanharam no Instagram, os caras dizendo: pô, Tony, eu fiquei só pensativo um pouquinho quando tu falasse lá que tu tá numa agora de, tipo, trabalhar por ter bilhões, né? E aí eu quero falar um pouco sobre isso. Realmente, eu tô na de ter bilhões, velho. Tipo, por uma questão simples. Há causas que eu estou determinado a contribuir que não vão se resolver nem com centenas, nem com milhões. São, vão se resolver com bilhões. E causas que a justiça não vai resolver, que a política não vai resolver, que a religião não vai resolver, que só gente que saiba onde quer empregar o seu dinheiro pode contribuir. Então, para ninguém pensar que é só dinheiro por dinheiro. Longe disso. É o Elon Musk dos quadrinhos, Tony Silas. Estou longe disso, longe disso, longe disso. Mas eu acho que é isso, galera. É a gente ter muito, muito claro qual é a recompensa, qual é o significado que a gente quer deixar. E essa é a contribuição que eu estou deixando para vocês totalmente gratuito, fundo do meu coração, amanhã, 5h55 da manhã. Beleza, galera? Vamos focar na recompensa, o legado aí, exatamente isso aí, o Max Francioli, deixar um legado, cara, exatamente isso, beleza? Então, galera, um abração pra vocês aí, ó, abre o braço aí, lá, abração aí Ei, pra vocês, sinto-se abraçados. aguarda aí, a gente vai ter outra dessa aí, beleza? Quem sabe aí, pergunta pros tios. Vamos nessa, galera, a gente se fala, isso foi um insight enorme pra mim, Tony Léo. O desenho não é apenas desenhar, tem muita coisa por trás e um traço bonito, exatamente. Quando eu consegui canalizar essa ira, deixar as coisas que atrasam para trás, e focar no que é preciso, cara, Ivan Reis que se cuide, caso eu tô aí, ó. A raiva é um mapa. Tô anotando aqui, Tony, exatamente, Max Francioli, muito bom mesmo, maravilhas demais, pá. É isso, galera, abraço para vocês. E fiquem ligadíssimos, velho, porque em janeiro vem live todo dia aqui no YouTube, de 15 a 30 de janeiro. Projeto massa para vocês aí, tudo gratuito para vocês, beleza? Foi demais, velho. Vamos nessa. Obrigado aí, Paulo Otávio, Casuto, Pedro Ivo, Max Francioli. Quem mais? Luke Oliver. Quem mais? Cláudio Ferraz. Tem Braga. Braga, meu querido Braga, quem mais? Fernando Damásio, Luke novamente, quem mais, quem mais, quem mais? Carlos Vinícius Andrade, Mark Ferreira, Ayrton Júnior,
Quem mais? Quem mais? Adalberto Gonçalves. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Luiz Tadeu. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Emanuel Dantas. Rafael Anderson. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quem mais? Nathalie. Quem... Todos vocês, não dá pra ler todo mundo. Beijão. Foi massa. Tchau, tchau.